Foi a primeira reunião do prefeito Firmino Filho com o secretariado que vai auxiliá-lo no quarto mandato a partir de 1º de janeiro. O vice-prefeito eleito Luiz Júnior acompanhou a reunião ao lado de Firmino Filho. Entre os novos secretários, nomes já conhecidos como Fernando Saide, Washington Bonfim, Kleber Montezuma, Carlos Daniel, Jalisson Ride, João Pádua e Paulo Lopes. A imprensa pôde colher imagens, mas não pôde permanecer no Salão Nobre. A reunião aconteceu a portas fechadas, mas antes do início, o prefeito Firmino Filho falou aos jornalistas. Nossa equipe é formada a partir de pessoas que têm compromisso com a cidade, pessoas sérias, um tratamento com as outras pessoas e com a coisa pública, e formar também com pessoas competentes. O que queremos de todos eles é essa paixão pela cidade e cumprir o plano de governo que nós assumimos com o povo teresino. Nós temos uma história na cidade e essa equipe tem a responsabilidade de passar a tocha adiante. Todos os setores terão algum tipo de redução de estrutura, redução de gasto. Portanto, o sacrifício será universalizado. É necessário que nós possamos fazer isso. Eu acredito que a redução de despesa nesse ano 2017 deve chegar a algum torno de 60 milhões de reais para que nós possamos estar em dias com os nossos compromissos e fazermos com que a cidade possa funcionar normalmente, que ela não tenha nenhum tipo de prejuízo. A gente pode abrir os jornais, ver as televisões, já percebe que vários estados já passam por crises institucionais graves. Imagine no estado do Rio de Janeiro como é que está o funcionamento dos hospitais, como é que está o funcionamento das escolas, como é que está o funcionamento da assistência técnica, enfim. Essa grave crise fiscal, ela se espalha rapidamente, né, pelos estados e pelos municípios. Nós queremos evitar que Teresina seja abatida por essa crise. E esse é o nosso trabalho primeiro nesse ano 2017.